Na manhã desta sexta-feira, aqui no auditório da Semagre, cafeicultores do município de Rolim de Moura e região receberam a capacitação quanto à comercialização do café. Estamos aqui com o Francisco Venturini. Francisco, fala para a gente o que, que o sindicato e também a Semagre tem se preocupado tanto na comercialização, produção e comercialização do café. Esse encontro é para poder preparar os nossos cafeicultores, nossos agricultores, na melhoria e qualidade da venda do café. Porque o agricultor, ele tem o conhecimento de plantar, produzir e na hora de vender o seu produto não aparece a qualidade. Então hoje o mercado internacional, ele está muito assim flexível procurando qualidade no café. Então esse encontro aqui hoje nós vamos trabalhar sobre a qualidade do café, a fermentação do café e os países que são interessados em melhoria do café aqui no estado de Rondônia. Então o Leandro vai dar a palestra para nós aqui hoje, incentivando, qualificando os nossos produtores a forma de fermentação para que nós possamos pegar preço melhor na venda do nosso café a nível internacional ou mesmo até no mercado brasileiro aqui no nosso país. Segundo Francisco Venturini, tanto o Sindicato dos Produtores como a Prefeitura têm incentivo para os cafeicultores da região melhorar a produção e a renda. Hoje o agricultor, ele precisando de fomentar uma lavoura nova, implantação, ele procura a Secretaria de Agricultura. A Secretaria hoje ela tem os maquinários, tem um trator, tem esparramadeiro de calcário, já está dando incentivo os primeiros passos. Está tendo muda de café também, as pessoas que estão agendadas estão recebendo as mudas nas suas propriedades, café de qualidade. Hoje o que, que nós temos que trabalhar é a qualidade. De primeiro nós trabalhávamos em cima de um alqueiro de terra, que era 2 hectares, para produzir aí 35, 40 sacas de café. Hoje, num hectare bem trabalhado, você pode produzir de 165 até 200 sacas de café, que é uma renda assim, que está trazendo para o agricultor, que mexe com café, também uma segurança melhor.